bem? Hoje eu vou gravar um vídeo do delicioso cuscuz de micro-ondas. O primeiro passo para fazer uma receita é com muito amor. Segundo passo para fazer uma receita é lavar as mãos. As minhas já estão bem lavadinhas. E pessoal, já deixa seu like e se inscrever no canal, então vamos começar. Pessoal, para esse cuscuzinho a gente vai precisar de 2 xícaras de milharina e 2 colheres de açúcar e 1 xícara de água. E esse daqui, ó pessoal, são pra gente ficar fazendo a forminha. E pessoal, essa manteiga é pra gente botar a forma. Tá bom? E vamos começar. Pessoal, se ligado, vocês vão precisar de 1 colherinha de sal. O meu é de açúcar. Mexer, não pode deixar cair, senão vai fazer baguncinha, tá? A gente, por enquanto, vai botar a forma no guardanapo. Vou pegar um pouquinho. Não pode pegar bastante não, tá pessoal? Eu vou pegar mais porque tá muito pouco. E vocês gostam de cuscuz? Já deixa o seu like. E depois, agora a gente vai colocar o cuscuz aqui na forma. Cuidado, deixa pertinho para não cair. Vou colocar bastante. Agora eu vou pegar aqui, tá? Galerinha, cuidado, não deixa nada cair. Tá, pessoal? E pessoal, um dia eu comi cuscuz e eu gostei, mas o cheiro da manteiga tá voando, tá muito gostoso. Ai, o cheiro da manteiga tá voando. Ai pessoal, que gostoso, olha que fome que eu tô. Será que vai tá bom? Vamos provar depois do vídeo. E pessoal, vai ficar 6 minutinhos no micro-ondas, tá? E pessoal, peço a ajuda de outro, porque o fogo queima e a faca corta. Ai meu Deus. Agora eu só tô fazendo um jeitinho e vamos pro micro-ondas. Pessoal, agora eu vou escalar no meu dedo de mágica, vai aparecer o bolo sem a forma. Olha pessoal, que lindo que ficou! Agora vamos cortar o bolo. Eu vou pedir ajuda pra mamãe cortar aqui. Pessoal, olha como ficou. Agora eu vou passar na manteiguinha.
E ficou fofinho também. Vou passar. Pessoal, olha como ficou fofo. Parece um bolinho de verdade. Agora eu vou passar uma manteiguinha, que eu tô bem animada. Porque eu tô com muita água na boca. Passando esse daqui, ó. Passar mais um pouquinho. Esse daqui. Pessoal, agora é a hora de isso aí, provar. Merece muitos likes. Ficou muito bom. Pessoal, viu como eu faço? Agora é a sua vez. E tchau, tchau. Até o próximo vídeo. E merece muitos likes. Tchau, tchau. Beijinho. Beijão. Tchau, tchau.